Oh, você tá precisando de dica para sair de casa e aproveitar a cidade nesse fim de semana? A repórter Sara Bonini selecionou as melhores opções culturais. Vamos conferir? Sextou. O final de semana tá animado e tem programação para a família inteira. O grupo Zabriskie se apresenta no Teatro Sesc neste sábado. Uma história de amizade e aventura. No palco, os palhaços Juca Mole e Ana Banana falam sobre amizade, amor e fantasia. Os ingressos estão a partir de R$ 5,00 e a atração começa às 4 horas da tarde. Para os amantes de pop rock, a banda Johnny Brown vai se apresentar na Taberna Pub a partir das 10 da noite deste sábado. Quem gosta de adrenalina, o Ita Center Park está de volta na área externa do shopping Flamboyant. O horário de funcionamento é de segunda a sexta, das 5 da tarde às 10 da noite. Nos finais de semana, o parque abre a partir das 4 da tarde. Os ingressos estão a partir de R$ 40,00. Para quem está afim de um domingo mais agitado, tem esquenta do carnaval aqui no Mercado da 74 com o Clube do Samba. A entrada é gratuita. É por isso que eu vivo no Clube do Samba. Essa gente bamba e eu me amarro de montanha. Vocês vão tocar aí? Um contato de tudo. Zeca Pagodinho, Almir Neto, Fundo de Quintal, Martim da Vila, Paulinho da Viola e Demônios da Garoa, tudo para subir. Marchinha de Carnaval, vamos fazer um pouquinho também. Tudo que é diversão para poder o pessoal sair contente daqui. Vou aproveitar para convidar todos aí para vir esse domingo. O pessoal que tá chegando de férias aí, ó, pode chegar aqui no mercado a partir das 17 horas, que a gente vai estar aqui fazendo o melhor do samba, raiz, marchinha de carnaval, como o Xandão mesmo disse. Um pouquinho de cada coisa para alegrar todas as etnias. É por isso que eu vivo no Clube do Samba. Bom, o TBC1 vai ficando por aqui. A gente termina com mais uma palhinha do que vai rolar no domingo no Mercado da 74. Te desejo uma tarde de paz e boas notícias. Amanhã eu tô de volta. Espero você. Tchau, tchau. Essa noite linda, que